sua parte pra realidade mudar. Monta o bonde com o caminho certo pra gente brincar. Não há mais medo na cidade, tudo volta ao seu lugar. Hoje a paz e a prosperidade vão finalmente brincar. Vamos todos juntos cantar e a felicidade brindar. Sem igual, um jeito diferente de pensar e de agir. É por causa dela que eu estou aqui. Lully, minha doce. Nossa! Ouça esse cowboy apaixonado. Meiga e linda Lully, não deixe o meu peito amargurado. Lully, minha doce Lully, permita que eu seja o seu amado. Eu só voltei a sorrir desde o dia em que te vi. Mesmo se em todo o Velho Oeste eu procurar, sei que alguém tão linda assim eu não vou encontrar. Minha doce Lully, meiga e linda Lully, ouça essa serenata, vem ouvir, não seja ingrata. Canto pra contar do meu amor. Ó doce Lully, eu canto pra contar do meu amor. Seu amor, minha. Beto Carreiro World, estou sozinho aqui na torre. Olha o que eu fiz: amarrei os meus sapatos na bolsa e estou de chinelo e comprei uma capa por comprar, mas não tô usando. Olha a montanha russa lá atrás, eu fui, quase morri, quase tive um infarto, não consegui abrir o olho e tá chovendo muito aqui agora, deixa molhar, tudo seca depois, só vou guardar minha carteira e o bastão, porque senão eu perco meu dinheiro e perco meu bastão. Então, até mais. E eu vou almoçar agora. Tchau. Ei, sou poderoso, soberano, defensor dos reinos britânicos. Vossa Majestade, Rei Júter. Belíssima Rainha Negra, na companhia de seu amigo e conselheiro Verne, saúdo a todos desejando um ótimo entretenimento! Vossa Majestade, deixe firmar em seu peito o governante valente e sábio. O único cavaleiro a empunhar a sagrada espada Excalibur. Ele se encaminha em direção ao palanque real, de onde dará início ao torneio.
mas ele vem até aqui e deu boas-vindas a todos os nobres convidados. Agora eu quero ouvir os nobres convidados dando boas-vindas para a Vossa Majestade, gritando bem forte: Viva o Rei! Viva o Rei! Mais forte: Viva o Rei! Viva o Rei! We rode on horses made of sticks. He wore black and I wore white. He would always win the fight. Bang, bang, he shot me down. Bang, bang, I hit the ground. Bang, bang, that awful sound. Bang, bang, my baby shot me. Bang! Wee! Zack!
ele.